A bola para no peito do Eduardo, que avança. Recolhe Eduardo, escapa da falta. Solta um bolão pro Vitor Sá na entrada da grande área. Vitor Sá passou. Olha o Diego Costa, vai marcar, dominou, bateu. Tá lá! Costa, definitivamente, seja bem-vindo ao mais tradicional. Essa camisa representa muito, tem muita gente sonhando aqui, e esse sonho está cada vez mais próximo de se tornar uma realidade. Aqui no Tapetim não tem jeito, caiu no Tapetim, já era! Com 4 minutos do primeiro tempo, Diego Costa bota pro fundo do gol e incendeia o Nilton Santos. Sai na frente o Fogão, vibra, vibra, e como vibra o torcedor do Glorioso, porque ele que chegou pra fazer a história, Diego Costa, camisa 19, mexe! Mexe no placar da Transamérica, um jogador gigante pra um clube gigante. Agora... Botafogo 1, Bahia 0, é o líder, líder. Gabriel recebeu, ponta esquerda no ataque, Gabriel cruzou pro Diego, tá lá! É o Glorioso, Mané! Jogador gigante que chega para um time gigante. Diego Costa, camisa 19, com 6 minutos do segundo tempo. O Fogão dobra a vantagem aqui no Nilton Santos. Na jogadaça do Gabriel Pires, ou seria Gabriel Pirlo. Que jogada espetacular pelo lado esquerdo. O cruzamento preciso. E o Diego Costa, como bom centroavante que é, testou firme, não deu para o Marcos Felipe. É o segundo do Fogão. Líder, líder, líder. Muito líder do Campeonato Brasileiro. Sinta a emoção de marcar de novo com essa camisa, Diego. Porque esse sentimento ninguém entende. É o segundo do Fogão. Vibra. Vibra, e como vibra a galera do Glorioso, porque Diego Costa, outra vez, camisa 19, mexe! Mexe no placar da Transamérica agora! Fogão 2, Bahia 0! Agora o Hugo, perna esquerda, que bolão do Hugo! É pro Luiz Henrique, é pra matar o jogo! Luiz Henrique, driblou o goleiro, bateu, tá lá! Paraíba é fogo, é o Glorioso, Mané! Luiz Henrique, camisa 11, num contra-ataque espetacular! Mérito pro Hugo, ele saiu avançando, costurou todo mundo e deu um passe espetacular, sensacional pro Luiz Henrique, que driblou o goleiro e tocou pro fundo do gol. 31 minutos do segundo tempo, o Fogão fecha o jogo, faz o terceiro e dispara na liderança do Campeonato Brasileiro. Líder, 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 muito líder, pode festejar. Luiz Henrique incendeia o Nilton Santos, porque esse sentimento ninguém entende. Caiu no Tapetim, já era. Vibre como vibra a galera do mais tradicional, porque Luiz Henrique, camisa número 11, mexe! Mexe no placar da Transamérica agora! Botafogo 3, Bahia 0!